Essas princesas estão mexendo nas plantinhas? Mas vocês não estão tirando a terra delas, né? Tem que colocar a terra nelas. E a derrubou. Faltou a chuva, o sol já vai surgindo. Dona Aranha continua a subir. Ela é teimosa e desobediente. Sobe, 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 nunca está contente. Será que aí tem minhoca, guria? Eu. Tem? Eu mesmo. Tu viu uma minhoca? Que minhoca? E como é que é a música da minhoca? Minhoca. A minhoca me dá uma beijoca. Não dou, não dou. Então eu vou roubar. Esse pessoalzinho aqui tá mexendo na horta, né? É, Nina? Tá mexendo nas plantinhas? Tu vai cuidar delas? É? Tem que fazer carinho, né? Não pode arrancar a plantinha, né? Hein, Duda? Você sabe o que é uma assembleia? Assembleia é uma reunião. Uma reunião que a gente vai discutir as coisas que acontecem na escola e a gente vai decidir como é que vai ser. E daí a gente tá fazendo essa reunião pra gente decidir todo mundo junto como é que a gente vai fazer agora. Agora que não tem, mas já é junto na escola. Alguém tem alguma ideia do que a gente pode fazer agora? Agora vamos ouvir a ideia da Laís. Olha, o meu pai é super rápido. Teu pai é super rápido? Não sei, mas tem do jeito. Ah, o meu pai ajuda bem, ajuda coelho. Ajuda a procurar coelho? Mas o Thiago uma vez, o meu pai tinha um coelho e nasceu um gato. Três pernas que eu tive. Ah, e o da Gabi. E o da Cissa? O meu tem aqui. Tá bom. E cadê o da Juju? O meu tem pelos. Tá. E o que, que vocês querem? De volta. O que vocês estão fazendo? Pensando cenoura. É. E pra que é esse cartaz? Do Jaiminho.